Então, hein, vamos lá, pedir a Deus agora, Papai do Céu, Jesus Cristo, que nos dê cascata, nos dê cachoeiras lindas, maravilhosas, água, que tá um calor miserável, hein. Vamos lá, Cerrado Brasília, aquele lá de cima, nunca vai te decepcionar, pode ter certeza. Se ele prometeu, meu irmão, preparem, prepara, se ele te prometeu, preparem, é lógico. Posso só esperar que tudo vai acontecer. Cerrado Brasília, meu irmão. Isso é Cerrado. Cerrado Brasília, Cerrado maciço. Fala comigo, hein? Fala comigo, Cerrado. Fala comigo, hein? Cerrado Brasília, meu irmão. Como é que não fica alegre, hein? Como é que não fica alegre, hein? Cerrado Brasília é o extremo. Isso é cerrado. Isso é natureza raiz, meu irmão. Isso é natureza raiz. Vem comigo, hein? Cerrado puro, Cerrado Brasília, meu irmão. Tá escorregando aqui, hein? Prepare, hein? Isso é meu. Papai do Céu falou assim, trilheiro. Vai lá que é toda sua. Essa trilha é sua, você merece, trilheiro. Fala comigo, hein? Fala comigo, Cerrado. Fala comigo, natureza. Fala comigo, hein? Fala comigo, hein? Fala comigo. Cerrado Brasília é o extremo, meu irmão. Fala comigo, hein? Na alma, no peito, na raça, no coração. Fala comigo, Cerrado. Fala comigo, Brasília. Fala comigo, hein? Fala comigo. Cerrado Brasília é o extremo, hein? Cerrado Brasília é o extremo.